Hello class, I'm teacher Sue. Estou aqui novamente, né? Só que dessa vez eu tenho uma notícia para dar para vocês. A partir da próxima aula, vocês terão um novo professor dando continuidade aos nossos trabalhos. É o professor Darlan, da Escola Municipal Tiago Barbosa, tá? E eu espero que vocês não percam nenhuma aula dele e aproveitem ao máximo o conteúdo que ele vai trazer para vocês. Então, hoje é a nossa aula de despedida. E eu vou trabalhar com vocês nessa nossa última aula aqui na plataforma as diferenças. As principais diferenças entre o inglês britânico e o inglês americano, ok, pessoal? Então, assim como na língua portuguesa, há diferentes formas de falar, né? Tanto a questão da pronúncia como vocabulários, na língua inglesa não é diferente. Só que, lógico, na língua inglesa essas diferenças elas são bem menos significativas. Até porque o inglês, né, se tornou hoje, como eu já tenho falado nas últimas aulas, né, a língua universal, né? Então, devido a essa globalização da língua, né, o inglês tomado conta de todas as áreas do conhecimento, ele não sofre tantas alterações assim como nós percebemos na língua portuguesa. Na língua portuguesa, por exemplo, nós temos o português do Brasil, o português de Portugal, que foi o que deu origem ao nosso português, e temos ainda uma outra variante, que é o português na África. Na língua inglesa, essa diferença ela se restringe basicamente ao inglês britânico, né, o British English, e o American English, que é o inglês americano, somente essas duas variantes, certo? Mas antes de falar, de adentrar ao assunto, né, de falar especificamente dessas principais diferenças, eu gostaria que vocês centralizassem esse termo inglês britânico somente para o inglês falado na Inglaterra. Até porque o inglês britânico, né, no caso, que muitas pessoas se referem ao inglês falado no Reino Unido, às vezes soa um tanto como ofensivo para os escoceses, para os irlandeses, né? Porque o inglês britânico, né? Então, eles também têm as suas variantes, as suas diferenças. E se nós fôssemos falar sobre cada um deles, dos países que compõem o Reino Unido, que no caso é a Escócia, País de Gales, a Irlanda e a Inglaterra, nós teríamos que falar distintamente de cada um. Então, por isso, nós vamos nos ater somente ao inglês britânico falado na Inglaterra, ok? Ah, eu trouxe para vocês aqui de início, para vocês observarem aqui algumas diferenças que são notáveis, né? Então, observem aí nesses vocabulários, eu trouxe para vocês a versão dele no inglês americano, no inglês britânico, né? O pronunciado utilizado na Inglaterra, e trouxe a tradução para facilitar para vocês. Então, vocês observem aí que há diferenças tanto na grafia de pequenas sutis, é o exemplo aí da palavra gray, né? Cinza. Em português, nos Estados Unidos ele é grafado com a letra A, enquanto na Inglaterra é grafado com a letra E. Nós temos aí uma diferença gritante em outras palavras. É exemplo, por exemplo, de eggplant e aubergine, que é berinjela. Então, observem que há uma diferença muito grande na escrita. O padrão de escrita é totalmente diferente. Elevator e lift também, de elevador. Apartment, flat, né? No caso de apartamento. Observem que elas vão desde de mudar mudanças sutis a mudanças mais notáveis na sua escrita, né? No caso, na sua ortografia. Então, eu trouxe para vocês aqui algumas palavras. Então, as principais diferenças da língua inglesa britânica para a língua inglesa americana, elas são basicamente vocabulário, gramática, ortografia e pronúncia. Então, no vocabulário, como eu trouxe para vocês na tabela anterior, no slide anterior, nessa imagem não é diferente. Observem aí que há uma diferença entre as palavras, né? Então, o tono, no caso em português, no inglês britânico, no inglês britânico nós falamos autumn, já no inglês americano, fall. Então, observem aí que há essa diferença, né? Aqui no Brasil a gente também vê muito isso, a questão do regionalismo, palavras que são ditas em um estado, em uma determinada região de uma forma, em outra região é dita de outra forma. Para quem acompanha todas as aulas, não somente as da série, que eu sempre falo, não fique focado só nas do nono ano, não. Tá de bobeira, tá com tempo livre, dá lá uma olhadinha na aula do sexto, do sétimo, do oito, vocês só estarão ganhando, só estarão ali, ó, aumentando a bagagem cultural de vocês. Em uma das aulas do sétimo ano, o professor Jailson trabalhou exatamente essa questão
das diferenças dos falares, né, no país, né, quando ele trabalhou também essa questão das variantes. É, a palavra mandioca, por exemplo, que foi uma das que ele trouxe, é conhecida por alguns como macaxeira e outras como aipim. Então, acontece em todas as línguas. A língua, ela é viva. Então, se a língua ela é viva, ela é passiva de mudança, né? Então, essas mudanças, elas acontecem. Então, quando o inglês surgiu lá na Inglaterra, ainda lá no século, no século V, né, a partir dos celtas, né, que começou ali a formar a língua inglesa, e depois os Yankees, né, os norte-americanos, foram mudando, né, com o tempo, de certa forma foi até mal visto pelos ingleses, né? Os ingleses mais tradicionais, eles achavam que os americanos estavam estragando, né, maculando a língua inglesa por causa dessas mudanças. Só que hoje o inglês moderno, né, na Inglaterra, ele já está se adaptando também ao vocabulário, aos vocabulários norte-americanos. Até porque muitas séries são produzidas nos Estados Unidos e passadas no Reino Unido. Então, com a Inglaterra não é diferente. Então, os ingleses, principalmente os mais jovens, eles tendem a assistir essas séries americanas e se apropriar desse vocabulário. Então, muitas pessoas ficam falando, né? Professora, mas qual que é o inglês correto? É o inglês britânico ou americano? Não tem inglês correto e inglês errado. Tem o inglês que você prefere. Tem pessoas que preferem o inglês britânico porque acham ele mais clássico, né? O inglês da rainha. Enquanto tem outros que preferem o inglês norte-americano, que já é um inglês mais solto, mais leve, objetivo, direto, que é o mais utilizado, né? Até porque, como eu falei para vocês, os Estados Unidos, na aula passada, é uma grande potência mundial e devido ao seu poderio, o inglês ele tem se difundido por todo mundo, então tem pessoas que preferem, então é uma questão de preferência e não de certo e errado. Então observem aí nos exemplos que vocês vão notar a diferença de vocabulário. Assim como na língua portuguesa acontece essa diferença de vocabulário, na língua inglesa acontece também. Então temos aí o exemplo both, né, of a car, no caso no inglês britânico, e americano trunk, que é a mala do carro. Temos aí chemist, né, e drugstore, que é farmácia. Então observem que são muito diferentes de uma para outra. Temos aí ainda cupboard. É, no britânico, e no americano nós temos o closet, que é o guarda-louça, o armário, o guarda-roupa, né? O armário onde você coloca suas coisas. Ah, temos também flat, que eu usei no exemplo anterior, no inglês britânico, e apartment no inglês americano. Então, essas diferenças de vocabulário são uma das principais diferenças entre o britânico e o americano. A segunda diferença que nós podemos apontar também são em algumas expressões também que podem ser diferentes. Quando eu digo para vocês no inglês britânico have a bath, no inglês americano eu falo take a bath, que é tomar banho de banheira. Então observe que em um eu utilizei o verbo to have, enquanto o outro eu utilizei o to take, né? Have a shower, take a shower, tomar banho. Está dizendo a mesma coisa, só que com modos diferentes. Um é no inglês britânico e o outro modo é no americano. Have a break, take a break, né? Dar um intervalo, dar um tempo, né? Eu falo para vocês, pessoal, ó, take a break, né? Vamos dar um tempo. Temos ainda o exemplo, né? Have a holiday e take a vacation, né? É tirar férias, no caso. Então, no caso, holiday em inglês britânico e vacation no inglês americano. Outra diferença também que nós temos é na utilização do verbo have got e have, né? Os britânicos, eles costumam usar o have got quando eles querem dizer que possuem algo, né? Quando eles estão se referindo a algo que pertence a eles. Então, quando eles falam I have got a computer, eu tenho um computador, os americanos só usam have. Por isso que eu falei para vocês, muitas pessoas preferem o inglês americano devido a essa objetividade, ser direto. Então, o britânico fala I have got a computer, o americano fala simplesmente I have a computer. Ok? Eu tenho um computador. Simples e básico. Ah, os verbos regulares e irregulares também sofrem essa alteração. No verbo, por exemplo, o verbo to burn, né? No inglês britânico, no passado ele fica burned ou burnt, e o americano somente burned. Ok? Spell, no caso, spelt. No inglês britânico eu tenho duas possibilidades, enquanto no britânico somente uma. Também, como eu falei para vocês, é o vocabulário,
a parte da ortografia. Na ortografia, observem que as palavras no inglês, muitos verbos terminados em ISE, no inglês britânico, no inglês americano, ele é escrito, ele é grafado com IZE. Em vez de você utilizar o S, você usa o Z. Então, apologize, né? No caso, apologize, fica o S no caso britânico, enquanto no americano fica o Z, né? Que é o se desculpar. Organize no inglês britânico com Z e no americano com S, que é o organizar, né? O specialize com S no britânico e no americano com o Z, conforme vocês podem notar aí na tabelinha que eu coloquei para vocês. Há outras diferenças de ortografia acontecem também nas palavras terminadas em TR, né? Então, no inglês americano eu falo center, termino em ER, né? No inglês britânico eu falo century, termino com TRE. Então, há aí uma inversãozinha, né? Em vez de utilizar o ter, né? Eu coloco TRE. Há outras palavras também, no caso as terminadas em OR, no inglês americanos como labor, né, e honor, no caso trabalho e honra, na língua inglesa, na língua inglesa britânica, o inglês britânico, ele é grafado com o final acrescido com a letra U, é inserido, né, a letra U nas palavras, a pronúncia é a mesma, mas a escrita, a pronúncia e o significado são os mesmos, no entanto, a escrita é diferente, como vocês podem notar aí no slide. O L final também, palavras como o verbo travel, né, to travel, é repetido no inglês, é dobrado no caso no inglês britânico. Então, enquanto eu tenho aí travel na língua inglesa com a americana com apenas um L, no britânico ele é dobrado, então fica traveler, traveling, com dois L's, tá? E também acontece uma diferença também, vocês observem que todas essas diferenças são mais sutis, né? São diferenças sutis. É a mudança de uma letra, a inserção de outra, no caso aí das palavras terminadas em OG, né? No americano eu tenho dialogue, né? Diálogo e catalogue, terminado com G, no britânico eu termino com G, U, E. Então, há essa diferença também na ortografia de palavras terminadas com OG. Na pronúncia, como eu falei para vocês, é o outro quesito que se diferencia, né? O inglês britânico, ele acaba sendo um pouquinho, às vezes, um tanto mais carregado do que o americano. O britânico, ele tende a alongar um pouco mais a vogal em alguns casos, em outros também. O R não é sonoro, né? Em alguns casos o R não é sonoro, né? Temos aí também a pronúncia latente do T. O T você ouve facilmente, você identifica facilmente que aquela palavra é grafada com T. Então, como exemplo aí, nós temos aí a questão do A. O A no inglês britânico, ele é um pouco mais... No inglês americano, ele é um pouco mais alongado. Então, quando eu tenho aí a palavra pacote, né? Pocket, observem que o A ele é alongado, pocket, né? Já no britânico, as palavras can't, class, fast, elas são pronunciadas aqui na parte de trás da boca. Na língua inglesa americana, a gente tende a pronunciar mais na frente, né? Class, você observa que o som ele sai bem rente mesmo assim a parte frontal da sua boca, enquanto no inglês americano, né? O can't, ele tá aqui atrás, ele é mais nasalizado. Então, há essa diferença aí do inglês britânico para o americano. Como eu falei da questão do R, o R no inglês britânico, ele é pronunciado apenas quando ele tiver antes de uma vogal, aí ele é sonoro, que é o caso de red, bedroom, né? No caso nos demais casos, o R, ele é silencioso, ele é mais similar como se fosse um A, né? Então eu tenho car, eu não falo car, né? A palavra carro, o inglês americano fala car, o R é aquele R mais puxado, mais goiano, mais caipira, né? Enquanto o R do britânico já é um R mais menos sonoro, eu falo car, né? Então eu não quase não ouço learning, né? O verbo to learn, aprender em inglês no americano learning, eu ouço facilmente o R, no britânico eu já quase não ouço, é learning. Então o R ali ele é menos sonoro.
Pessoal, não se esqueçam de fazer as atividades, não se esqueçam de estudar, né? Sempre que tiver um tempinho, busque informações, utilizem a plataforma Palmas Homeschool, utilizem o YouTube, né? Busquem o professor de vocês, o professor tutor que estiver responsável pela turma de vocês, a escola. Não fiquem sem aprender, não guardem dúvidas. Tá com dúvida? Peça ajuda. Não é feio pedir ajuda, é feio você não saber de algo e não correr atrás para poder descobrir o que é aquilo que você não sabe, né? Então, ó, foi um prazer imenso estar com vocês. Eu espero que vocês possam desfrutar bastante das aulas do professor Darlan, que a partir da próxima semana estará com vocês, tá? Foi um prazer. Beijo, beijo, kisses, bye bye.